Vai embora. Bebe, desgrama. Quanto mais você bebe, mais você me ama. Ai, meu Deus, Paulo. Aí, cunhado. Aê, bonita. Aê, só. Primeira piraplanga do dia. A corredeirinha. Ala. Braba, hein? Braba, braba. Deixa eu passar essa corredeira aqui. Vem aqui, vem. Ih, garota. É, pessoal. Calma aí, rapaz. Calma que você vai pra vida. Aí, pessoal, pra tanguinha bonita, ó. Meio do dia. Sabadão aqui, ó. E vai pra vida. Aí. Tchau. Obrigado. Cara, eu acho que é, velho. Eu acho que é dourado. Aê, bonitão! Caraca, meu! Cara, que bonito, garoto! Que bonito! Ligou a sua câmera? Liguei. Farinha 12 libra. Stickzinha cor natural. E saiu o troféu. Aê, douradão bonito. Alicate. Aí dou valor, hein? Calma aí. Aê, garoto! Saiu o troféu! Aí, telespectadores! Aê! Oh, aê, bonito! Que bonito, hein? Que lindo! Boa, garoto! Tirar a esquinha da boca dele aqui. Todo cuidado é pouco, porque o bicho é brabo. Aê! O troféu! Olha o troféu aí, pessoal. Coisa linda, ó. Bonitão, ó. Bora fazer a soltura? Bora fazer a soltura do bicho. Filmar embaixo da água. Ai. Deixa eu pegar aqui. Solta aí. Aê. Vai embora. Vai embora, bonitão. Sai de frente com a câmera aí. Lindo! Valeu! Mate aí. Aê. Valeu, isso aí, galera. Pessoal. Saiu o troféu do dia, graças a Deus. E bora preservar. Que dourado vivo vale mais.
Cardume! Escapou, cara. Boa! Aê, pirapitanguinha, faz hora que você não sai, hein? Bonita, bonita, pirapitanguinha. Aê, dá show, pode dar show. Eita, já é tão grande que vazou por dentro do negócio aqui. Ah, ô louco. Pirapitanguinha aqui, ó. Mais um aí. Bonita pirapitanguinha. Esse aqui eu vou oferecer essa pirapitanguinha aqui pra minha esposa, pro meu filho, que tá lá em casa, dessa. Beleza? Tá aí, filho. Isso aqui vai pra você, tá? Pirapitanga, tá bom? E pra mamãe também. Vai com Deus, vai. Vai. Isso. Isso aí, ô perinha. Bonita, bonita. Braba! Aí, gostado, pirapitanguinha aqui do rio aqui da Ana. Aí. Aí, ó. Aí, bonita, gostado. Isso aqui eu vou oferecer pro meu cunhado Diomedes Júnior. Aí, Júnior, dá pra longuinha, ó. Pequenininha, do tamanho das que você pega. É nada, brincadeira, filho. Só pega monstro. Vai pra vida, vai. Vai pra vida, vai. Aê, bonita. O céu, não sei o que que era, velho. Aí. Gatou, filho, ó. Ô, chiquezinha, velho. Aí escapou. Foi embora. Não quer ir embora. Olha, donhada. É. Vai embora. Vai embora. Ó, oh! Ô, oh, louco. Rapaz, olha. Caraca, meu, show de pirapitanga, ó. A carretilha dele recolhe muito rápido, cara. Cada recolhida é um metro. Eu tenho que pegar um, então, né? Todo mundo pegando.